Fala, galera do YouTube! Tá começando mais um vídeo do nosso canal, sempre em alto astral. Olha só a belezura de bolsinha que eu trago hoje para vocês. Essa bolsinha que é estilo saquinho, eu já mostro para vocês. Bem fácil de fazer, estilo saquinho, gente. Por quê? Porque ela vai esse cordãozinho aqui, é só a gente puxar. Aí ela fecha aqui mais arredondadozinho aqui em cima e fica tipo um saquinho. É só dar o lacinho. Essa bolsinha ela é muito fácil de fazer, rápida, tá, gente? Eu inventei agora aqui na hora e já falei, vou gravar um vídeo pro pessoal do YouTube que acompanha o canal Núbia Cruz Crochê, ó. Aí ela ficou estilo um saquinho, ficou uma graça, gente. Fiz nessa cor vermelha que dá super um destaque. Olha aí que basiquinha, diferente, né, dos modelinhos que eu faço sempre aqui no canal. Bem facinho, ó. Coloquei dois mosquitão. E essa é a nossa videoaula de hoje, a nossa bolsinha em crochê, estilo saquinho. Aqui ela cabe muita coisa, tá, galera? Ó, cabe bastante coisa. Mas antes da gente ir pro nosso vídeo, eu vou pedir para que vocês se inscrevam aqui no canal, Núbia Cruz Crochê. Se inscrevam também no canal da praia, Núbia Cruz Praias. Vou deixar o link na descrição do vídeo e nos comentários do canal Núbia Cruz Praias, tá bom, meus amores? Agora a gente vai para a nossa frase do dia, que é a seguinte: confie em quem te dá confiança. Ame quem te dá amor. Cuide de quem cuida de você. É isso aí, galera do YouTube. Bora para a nossa videoaula? Bora! Pessoal, e a nossa bolsinha, ela ficou medindo 18 de comprimento por 20 centímetros de largura. Esse é o tamanho da nossa bolsa, tá bom? Vamos lá pro passo a passo. Pessoal, eu inicio nossos trabalhos com uma agulha 3.5, meu fio número 6, na cor vermelho paixão. Eu dou a laçadinha inicial. E eu faço 25 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Fiz 25 correntinhas, conto uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu faço ponto alto. Na outra correntinha, ponto alto. Na outra correntinha, ponto alto. E assim sucessivamente. Vamos preencher essa base aqui somente em correntinhas. Pessoal, até aqui nós ficamos com 22 pontos altos. Aí eu coloco um aqui na última correntinha. Só que na verdade nós não vamos colocar um. Nós vamos colocar um, dois, três. Fiz esses três pontos altos numa única correntinha. Agora eu faço uma, duas correntinhas e faço aqui a viradinha da nossa bolsa. Fazendo três pontos altos também para esse próximo lado aqui, ó. Então, na verdade, na viradinha ficou um ponto leque de seis pontos altos, três pontos altos para um lado, duas correntinhas, três para o outro. E agora aqui a base, a gente vai colocar um ponto alto em frente um ponto alto, ó. Então aqui tem um ponto alto, eu coloco um aqui, ó, de frente um para o outro. Um em cima do outro. Aqui tem outro, eu ponho ponto alto. Eu tô embutindo esse fio para ele não ficar aparecendo, tá, gente? Ó, ponto alto. Aqui no outro buraquinho, ponto alto. Vamos fazer. Até chegar lá na virada, eu já mostro. Pessoal, cheguei aqui na viradinha, conforme eu falei para vocês, ó. Então, aí eu coloquei um de frente para o outro, certo? Quando chegou nesse daqui, que já tem dois juntos, eu vou colocar um ponto alto, outro, mais outro. Então, foram três pontos altos aqui, numa mesma correntinha.
duas correntinhas e mais um ponto alto, que é para completar este lado aqui, que é o nosso ponto leque da virada, tá? Aí eu venho aqui, conto uma, duas na terceira correntinha, fecho com ponto baixíssimo. Ficando assim, ó. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Feita. Agora eu estou aqui, eu subo um ponto alto. Deixa eu colocar bem aqui, ó. Duas, três correntinhas, que equivale ao meu primeiro ponto alto. Aí eu venho com outro ponto alto aqui no próximo buraquinho. Outro. E assim eu vou preencher até chegar lá a viradinha, que é o nosso ponto leque. Eu vou trabalhando ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior, ó, só ir preenchendo, tá? Vamos lá. Pessoal, olha, cheguei na viradinha aqui, conforme eu falei para vocês que a gente ia trabalhar essa viradinha assim, ó, fazendo dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Aí aqui eu faço ponto alto e assim sucessivamente. Ponto alto. Ponto alto. Então aqui dentro da viradinha, a gente fez um ponto leque normal, só que de dois, quatro pontos altos, dois para um lado, duas correntinhas, dois para o outro. E agora a gente preenche normalmente. Vamos lá. Pessoal, olha só, cheguei na outra viradinha e eu coloco dois pontos altos aqui dentro. Duas correntinhas. Mais dois pontos altos aqui dentro. Uma, duas, três correntinhas. Na terceira eu fecho com ponto baixíssimo. Ficando assim. Ó, vocês percebam que já deu um formato, né? Deu um formato de bolsa. Depois a gente, só a gente virar o contrário, tá, galera? Agora, vamos começar a fazer o ponto. Nós vamos fazer o seguinte, vamos fazer listrinhas com pontos baixos na cor crua. Vamos cortar aqui o nosso fio, arrematar e pronto. Agora vamos fazer, aí dá pra gente já fazer assim, ó, virado pro lado certo da bolsa, tá? Seis também, tá, gente? Então, fio número 6 na cor crua. Amarra aqui, ó. Depois dessas três correntinhas, eu vou dar uma laçadinha inicial e faço o meu primeiro ponto alto. Oh, desculpa, gente, ponto baixo. Agora nós vamos só trabalhar em ponto baixo. Ponto baixo dentro de cada ponto alto da carreira anterior. Vamos trabalhar assim. Pontos baixos. Ponto baixo. Olha aí como vai ficando. Vamos lá? Então, trabalhar toda essa base aqui. Quando chegar na viradinha, eu mostro pra vocês. Chegou na viradinha, nós vamos fazer os pontos baixos. Então, eu faço aqui um ponto baixo. Dois pontos baixos dentro dos dois das duas correntinhas, tá? No meio do ponto leque. E aí a sequência é normal, ó. Um ponto baixo em cima de cada ponto alto da carreira anterior.
Nossa, é tão gostoso a gente de trabalhar essa bolsinha. Muito gostosa, ó. Vamos lá, fazendo, tá? Só rodeando de pontos baixos. Cheguei nessa viradinha aqui, eu faço o mesmo processo. Eu faço um ponto baixo, outro ponto baixo, tá, galera? E aí, eu continuo fazendo ponto baixo em cima do ponto alto da carreira anterior, até chegar aqui, ó, na nosso primeiro ponto baixo. Aí, eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Posso fazer uma correntinha, tá, gente? Eu gosto mais. Fiz uma correntinha e neste mesmo ponto baixo eu faço um ponto baixo. Aí no próximo ponto baixo, no próximo ponto baixo, no próximo ponto baixo, no próximo ponto baixo, no próximo ponto baixo. Assim eu vou rodear toda a minha bolsinha aqui com mais uma carreira de ponto baixo na cor crua. Vamos lá. Pessoal, olha só, finaliza a carreira com ponto baixíssimo, corto meu fio na cor crua e agora eu venho com meu fio na cor vermelho novamente para fazer carreiras de ponto alto. Vamos lá fazer carreira agora de ponto alto. Aqui na lateral da bolsinha, eu amarro meu fio na cor vermelha. E aí, eu posso fazer assim, gente. Vamos fazer uma carreira de ponto leque e uma de ponto V. Então, ponto leque são dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos, formando o nosso ponto leque. Dou a laçada, conto uma, duas, três, quatro. No quarto, deixa eu ver se dá certo. No quarto ponto baixo, eu venho fazendo meu ponto leque. Perceba que eu não faço correntinha nenhuma de separação, que é para nossa bolsinha ela ficar bem fechadinha. Se a gente fizer correntinha, aí fica muito aberta a nossa bolsinha. Então, aqui eu faço outro ponto leque. Aí, vou dar espaço e vou trabalhar outro. Eu vou trabalhar outro. Eu vou pular um, dois, três, quatro. No quarto ponto baixo, eu faço outro ponto leque. Olha aí, gente, vai ficando assim, ó. Tá? Então, nós vamos rodear a bolsa toda fazendo isso. Fazendo os pontos leques, né? Pulando de quatro em quatro pontos baixos. Vamos lá. Pessoal, eu cheguei aqui no final, ficou sobrando um, dois, três, quatro. Seria fazer um aqui, mas não vai dar se não ficar muito perto. Então, eu vou pular todos esses e vou prender aqui com ponto baixíssimo. Ficando assim nossa bolsinha. Olha aí que graça. Agora é só seguir, gente. Por várias carreiras, quantas carreiras eu quiser fazer, do tamanho que eu quiser fazer minha bolsa. Só que agora eu vou alternar. Uma hora eu faço pontos leques e outra hora eu faço ponto V. Então aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Ponto alto, formando meu primeiro ponto V. Vou para o próximo ponto, trabalhando ponto alto, duas correntinhas, ponto alto, formando meu segundo ponto V. Próximo ponto, ponto alto, duas correntinhas, ponto alto. Ponto V também. De novo. Ponto alto, duas correntinhas, ponto alto. De novo. Mesma coisa. Ponto alto, duas correntinhas,
ponto alto. Sim, nós vamos trabalhar por toda essa carreira em pontos V. Vamos lá. Pessoal, olha só como ficou mais uma carreira, né, que é em ponto V. Aí aqui eu conto uma, duas, na terceira correntinha eu fecho com um ponto baixíssimo, ficando assim. Agora eu venho aqui para dentro, conto ponto baixíssimo e faço agora a vez do ponto leque. Ponto leque. Então vai ser assim a nossa bolsinha. Uma hora eu faço ponto leque, outra hora eu faço ponto V. Uma hora eu faço ponto leque, ponto V. E assim até o tamanho que eu quiser da minha bolsa. Eu vou fazer por várias carreiras, eu já volto com as carreiras prontas, mostrando como ficou o corpinho da nossa bolsa e fazer os outros detalhes finais. Vamos lá. Pessoal, como eu falei pra vocês que eu ia fazer o corpo da bolsa e depois eu vinha mostrando, é o seguinte. Nós fizemos, depois dos pontos baixos, nós fizemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 carreiras. Dessas 11 carreiras, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5 na cor vermelha. Depois eu fiz 1, 2 na cor crua e depois eu fiz 1, 2, 3, 4 na cor vermelha novamente. Agora nós vamos medir, eu vou medir aqui, ó, pra ver com quantos centímetros ficou até aqui. Ela ficou com 18, vamos pôr aqui, ó, 18 centímetros de comprimento por 20 centímetros de largura. E agora, nós vamos fazer um cordão com 130 correntinhas, 120 a 130. Vamos ver aqui, eu vou fazer um cordão com correntinha na cor crua. Que eu já mostro já esse modelinho, é um modelinho que eu quis fazer diferente para vocês, tá? Então, vamos lá. Vamos fazer 130 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Pessoal, olha só. Fiz o meu cordão, já até cortei as pontinhas já. Meu cordão com 130 correntinhas. E agora, eu vou pegar esse cordão aqui e vou transpassar na minha bolsinha. Eu começo transpassando aqui de trás, ó. Então, aqui eu passo por fora e por dentro do ponto leque. Por fora e por dentro do ponto leque. Por dentro, por fora. Tanto eu vou fazer para esse lado, como eu vou fazer para este daqui. Porque essas duas pontas, elas vão se encontrar aqui na frente. Então, vamos continuar passando aqui, ó. Por dentro, por fora. Por dentro e por fora. Vamos passando. Eu vou passar um lado e passar o outro até esse cordão se encontrar aqui na frente. Pessoal, olha só. Transpassei, conforme eu falei pra vocês, todo o nosso cordãozinho. Aí, o que acontece? A gente vai só fechar ela assim, puxar as duas pontinhas, e a gente vai fechar a bolsinha estilo um saquinho, ó. Tá vendo? Então, aí a gente tá fechando aqui, é só puxar as duas pontinhas, dar um lacinho, e tá pronta o corpinho da nossa bolsa. Olha aí que prática. Rapidinho faz, muito prática, ficou tipo um saquinho, né? A nossa bolsa. Agora, a gente vai fazer as alças. Para fazer a alça, eu vou usar dois mosquitão. Custa R$1 cada um mosquitão desse daqui, gente. Comprado nessas lojas que tem bijuteria. R$1, 50 centavos, R$2, depende do tamanho. Esse aqui eu paguei R$1 em cada um. Aqui já vai agregar mais valor à nossa peça. E aí, eu vou pegar o meu barbante número 6, eu vou fazer na cor crua mesmo, porque o meu vermelho já tá acabando, tá? Então, eu faço aqui na cor vermelha mesmo. Aí, eu pego aqui, faço uma laçadinha, aí, pego aqui, faço um ponto baixo, uma correntinha, vira o nosso trabalho. Ponto baixo. Pegando sempre as duas pontas aqui, ó, tá, gente? Ponto baixo. Alargo o ponto baixo, tá, gente?
uma correntinha, vira o trabalho. Ponto baixo lá longo, uma correntinha, vira o meu trabalho. Um ponto baixo largo, uma correntinha, vira o meu trabalho. Um ponto baixo largo, uma correntinha, vira o meu trabalho. Um ponto baixo largo, uma correntinha, vira o meu trabalho. Um ponto baixo largo, uma correntinha, vira o nosso trabalho. Uma correntinha, ponto baixo largo, uma correntinha, vira o nosso trabalho. Um ponto baixo largo, uma correntinha, vira o nosso trabalho. E assim vai ficando a nossa alça. Olha aí que bonita que ela fica, né? Vamos fazer até a altura de mais ou menos aí 1 metro de alça, tá, gente? Como essas correntinhas aqui, ela estica, então pode fazer uns 90, 1 metro. Vocês façam, eu vou fazer a minha aí e já volto com ela concluída. Quando chegar lá no outro, é só fazer o último ponto costurando no outro mosquitão do outro lado, tá? Vamos lá. Pessoal, olha aí, fiz a nossa alcinha aí, mais ou menos 1 metro de alça, ficando assim. Aí agora eu finalizo aqui dentro do meu mosquitão. Finalizo com um ponto baixo. Outro e corto as pontinhas, né? Aqui corto. E aí eu vou embutir essa pontinha, essa sobra aqui pra dentro. E o do outro lado também eu vou embutir aqui pra dentro. Pronto, gente. Agora é só colocar as alças que abre no mosquitão, né? Abre. E aí a gente coloca a alça de um lado. Se a gente quiser soltar aqui primeiro, a gente solta o lacinho, deixa ela aberta pra gente saber bem como é a lateral dela aqui. Aí, pessoal, coloquei de um lado, coloquei do outro, né? Ficou melhor assim. E é só deixar a quantidade que vocês queiram, dar o lacinho e tá pronta a nossa bolsinha estilo saquinho, né, gente? Que ficou, tipo, parecendo um saquinho, ó, que bonitinha. Modelinho diferente aqui no canal, né, dos outros modelos que eu faço sempre. Deixa eu dar um laço aqui melhor. Um diferente, um pouquinho diferente. Fui inventando aqui na minha cabeça, na hora. E é isso. Olha só que fofa, né? Rapidinha fiz. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá joinha aqui no canal. Não se esquece de se inscrever quem não se inscreveu ainda, tá bom? É isso. Um super beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Ah, não se esqueçam de se inscrever também no canal da praia. Núbia Cruz Praias, que é o canal que eu tenho, que eu mostro aqui as praias de Cajueiro, lugar onde eu moro, do Rio Grande do Norte, tá, gente? E é isso, se inscrevam lá. Eu vou colocar aqui algumas coisinhas. Ó, gente, cabe muita coisa, né? Ela ficou grande, eu achei. Até, ó, colocar a linha. Agora as coisinhas do nosso saquinho aí. É isso, tá bom? Um beijo, um cheiro e até a próxima. Tchau, galera. Valeu!